Olá, meu irmão, minha irmã, bom domingo para você nesta solenidade de Pentecostes. Este ano com uma feliz coincidência. O último domingo e último dia do mês mariano, celebramos o Espírito Santo, que deve animar a vida, a missão da Igreja. E nos preparamos para celebrar este dia aqui no programa A Redenção com Santo Afonso Maria de Ligório, para perceber que o Espírito nos ensina a amar. E vamos hoje celebrar com fé este sopro divino em nossa vida. No sacramento da confirmação, todos nós recebemos o mesmo Espírito Santo que Maria Santíssima e os apóstolos receberam tão abundantemente no cenáculo. Santo Afonso nos convida a considerar o amor que neste sublime mistério nos mostraram as três pessoas divinas, apesar da nossa indiferença. Já que o amor se paga com amor, roguemos ao Espírito Divino que nos abrase o coração com suas felizes chamas e nos conceda que, com a língua, louvemos a Deus e o façamos louvar pelos outros. Abramos nossa Bíblia para contemplarmos este Espírito de amor. Hoje, nos Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 4. Vamos juntos contemplar a copiosa redenção. Dos Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 4. E todos ficaram repletos do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito lhes concedia se exprimirem. Meu irmão, minha irmã, antes de partir desta terra, o Divino Redentor prometeu várias vezes aos apóstolos que, uma vez voltado para o céu, havia de pedir ao Pai que lhes mandasse outro Consolador, o Espírito de verdade, que ficaria sempre com eles. Eis que hoje Jesus cumpre fielmente a sua promessa. São Lucas nos diz que, quando se completaram os dias de Pentecostes, todos os discípulos estavam juntos no mesmo lugar e perseveravam unanimemente na oração com as mulheres e Maria, a mãe de Jesus. E veio, de repente, do céu um ruído, como de vento que soprasse com ímpeto e encheu toda a casa onde estavam sentados. E lhes apareceram repartidas como que línguas de fogo que repousaram sobre cada um deles. E ficaram todos cheios do Espírito Santo e começaram a falar em várias línguas conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Santo Afonso nos pede que consideremos aqui o amor com que Deus nos mostrou em tão sublime mistério, porquanto, no sacramento da confirmação, crisma, nós temos recebido este mesmo Espírito Santo Consolador que Maria Santíssima e os apóstolos receberam hoje tão abundantemente e de um modo tão admirável. O Pai Eterno, não satisfeito de nos ter dado o seu Filho Divino, quis ainda dar-nos o Espírito Santo, a fim de que habitasse sempre em nossas almas e conservasse nelas aceso o fogo sagrado do amor. O mesmo faz o Filho Eterno, não obstante os maus tratos que os homens lhe infringiram na terra. O Espírito Santo, pois, desce ao cenáculo em forma de línguas de fogo, para nos ensinar que, por nosso amor, assumiu o ofício amoroso de dirigir as línguas dos apóstolos e de seus sucessores na pregação do Evangelho. Apareceu também em forma de chamas, para insinuar que vem para iluminar os espíritos, purificará os corações e estimulará as vontades de todos os fiéis para trabalharem na santificação própria e na dos outros. Santo Afonso contempla tudo isso e diz que é uma grande ação amorosa da parte da Santíssima Trindade por nós, homens e mulheres, tantas vezes ingratos. É um ensinamento muito prático para nós. Amor
se paga com amor. Visto, pois, que ao mistério deste dia toda a Santíssima Trindade se esmerou em nos patentear o amor que Deus nos tem, justo é que o amemos com todas as nossas forças. E da mesma forma, amemos também aos nossos irmãos e irmãs. Roguemos, portanto, para que o Espírito Santo queira acender em nossos corações as chamas sagradas do seu amor. Ó Espírito Santo, Divino Paráclito, Pai dos pobres, Consolador dos aflitos, Santificador das almas, eis-me aqui, prostrado em vossa presença, para vos adorar com a mais perfeita submissão. Creio firmemente que sois Deus eterno, da mesma substância com o Pai e o Filho Divino, e amo-vos com todos os meus afetos sobre todas as coisas. Ingrato e insensível às vossas santas inspirações, tantas vezes vos ofendi pelos meus pecados. Peço-vos humildemente perdão e pesa-me sumamente ter-vos desagradado, ó Bem Supremo. Ofereço-vos o meu pobre coração e peço-vos que queirais purificá-lo com a água de vida eterna e fertilizá-lo com o orvalho celestial, a fim de que seja morada digna de Deus e só em Deus ache repouso. Sois fogo, abrasai-me de vosso santo amor. Sois um laço, prendei-me com os laços da caridade. Sois força, dai-me forças contra os espíritos malignos. Sois, finalmente, o tesouro de todo o bem. Enriquecei-me com todos os vossos dons celestiais, assim como enriquecestes a alma de Maria Santíssima e dos santos apóstolos. A mesma graça peço-a de vós, ó Pai Eterno. Vós que no presente dia ensinastes os corações dos fiéis com a luz do Espírito Santo, dai-nos, pelo mesmo Espírito, o conhecimento e o amor do que é reto e que sempre gozemos da sua consolação. Fazei-o. Pelo amor de Jesus e Maria. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado pela sua sintonia aqui na TV Pai Eterno no programa Redenção. E amanhã, com Santo Afonso, vamos fazer a Semana do Espírito Santo, meditando o tema A Salvação é o Negócio Mais Importante, mas também o Mais Descuidado por Nós. Eu espero você. Até amanhã.